Já está tudo limpinho, tudo arrumadinho, graças a Deus. E vamos que vamos. Que é isso aí, com fé em Deus, a gente de pouco a pouco a gente vai organizando tudo, limpando tudo, deixando tudo limpinho. Boa tarde, pessoal. Tudo bem com vocês? Aqui tudo bem, graças a Deus. Vou estar fazendo mais um vídeo aqui para nosso canal. E o vídeo de hoje é mostrando para vocês como que eu deixo a casinha aqui da roça quando a gente vai embora. Aqui eu já troquei a roupa de cama, já deixei uma velinha aqui, ó, porque vem que tem muita poeira, né? A gente não sabe quando vai voltar. Aí quando a gente voltar, aí eu vou estar mostrando para vocês de novo. Aí aqui também eu gosto de deixar essa capinha aqui, ó. Só quando a gente ir embora, eu deixo aqui, ó, para quando chegar. A gente está trocando, como vocês viram no vídeo anterior, aí que para quem não chegou agora, isso aqui é a nossa casinha aqui da roça, ali já tá as malas arrumadas, já tá a bolsa térmica de levar as coisas congeladas. Aqui já tá uma sacola com meus produtos de limpeza. Aqui está os meus temperos, que a gente vai colocar na bolsa térmica junto com as coisas da geladeira, do congelador. Aqui tá a caminha, que eu falo que é a caminha da bagunça, porque quando a gente chega, a bagunça vem toda pra essa caminha, mas aí quando a gente vai embora, com que a bichinha fica arrumadinha. E aqui, ó, tá tudo arrumadinho, eu deixo tudo arrumadinho, o guarda-roupa todo arrumadinho. Aí ali, ó, naquela sacola, fica o cobertor que eu enrolo, eu ponho ele umas três sacolas grandes. E coloca ali, quando a gente chega, aí eu bato na máquina. Aí como a máquina seca rapidinho, né? Aí aqui na porta tá nossas roupas de vestir para ir embora. E é isso aí. Estou mostrando para vocês, né? A casinha aqui, o quarto eu já mostrei. E vou estar mostrando aqui para vocês também a cozinha. Já troquei, tirei os paninhos branquinhos, deixei esses aqui, ó, porque esses aqui é escuro, né? Já troquei capinha do liquidificador, coisinha do fogão. E é isso aí, ó. A vassoura tá ali, que eu gosto de deixar ela aqui dentro. Já esvaziei as latas de arroz, com um pouquinho de açúcar para antes a gente ir embora, meu marido ainda tomar. A lixeirinha eu vou tirar dali ainda. E é isso aí. Boa tarde, pessoal. Eu vou estar fazendo aqui mais um vídeo bem pequenininho aqui pro canal. Vou estar mostrando pra vocês aqui, ó. Mais um suquinho natural de limão que eu vou estar fazendo aqui pra colocar no saquinho. Desconsidera aquela panela ali. Vou estar fazendo aqui. Depois eu mostro pra vocês quando estiver pronto. E esse, pessoal, foi o processo. Aqui tá as cascas do limão. Tá meio escuro porque tá formando um chuvão danado. Ali já tá os que eu enchi. Ali é o saquinho que eu comprei. Até falei num vídeo aí que eu ia comprar esse saquinho pra isso. Aqui eu faço isso aqui, ó. Eu coloco a peneirinha dentro dessa jarrinha e vou espremendo o limão em cima. E coando para não cair carocinho dentro do suco. Que esse, aí chego lá, aí eu já pego um saquinho desse aqui, ó, viro dentro da jarra de suco e lá adoça do jeito dele, aí toma. Então, pessoal, esse é meu vídeo de hoje. Espero que vocês gostem. Se vocês gostaram, se inscreva no canal. Quem estiver caindo de paraquedas, assistir esse vídeo, inscreva no canal para estar me ajudando. Que Deus abençoe cada um de vocês. Todos os dias, como eu sempre faço nos vídeos, eu sempre peço a Deus, para Deus abençoar cada um que está precisando de horas, cada um que estiver precisando ser monetizado, cada um que está precisando que sua carta de AdSense chegue. Que Deus, em nome de Jesus, gente, com a providência para cada um de nós. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se assim Deus nos permitir. Beijos para todos. Fui.